E aí, pessoal? É o Igordão, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma briga de chihuahua. Já ouviu falar em briga de chihuahua? Aquelas que o bichinho ficava toda hora. Só aqueles bichinhos pequenininhos latindo, mas não fazem nada. Só late. É bem aqui. Nós temos uma briga aqui de chihuahuas hoje aqui. Um Sky Devices. Como é que é o nome do bagulho? É um Sky 4.0. É um Sky 4.0 D contra um Samsung 6812B. Cara, briga feia. Vai ser uma briga feia de faca. Os dois aparelhos são ruins que dói. Ruins que dói. Olha, a briga vai ser feia de quem vai ser o pior. No modelo Sky 4.0D com um MediaTek 6572 e esse aqui é tão bom que nem diz qual processador, só diz que é um ARM Core, só diz o núcleo, que é um ARM Cortex A9 de um núcleo só de 999 MHz. E o MediaTek 6572 é um dual corezinho de 1 GHz também, tá? Os dois são 32 bits. Tá vendo? A briga é de cachorro pequeno. É lixaredo atrás de lixaredo. Lixaredo atrás de lixaredo, tá? A tela aqui é um pouquinho maior, a tela do Sky aqui é resolução 480x800 e esse aqui é 320x480, já é pior também. Uma GPU da Broadcom, esse aqui é uma Tomali. Cara, a briga vai ser feia mesmo. Briga de cachorro pequeno furiosa. Briga de cachorro pequeno assim, ó, furiosa. Olha, a briga vai ser feia de quem é o pior aparelho. Vamos fazer um testezinho no AnTuTu para ver quem é que fica com o pior aparelho. Ixi, ah, tá bom. Agora nem abri mais, vai querer abrir o AnTuTu? Ah. Volta. Que é assim mesmo, porque o aparelho, os dois estão uma briga feia. Vou seguir como tá aqui e ver quanto é que vai dar a pontuação, porque ó, as aparelhos são tão ruins. Que eles estão se travando sozinhos, que eles estão se reiniciando. Meu senhor, que dá aparelhos bem ruins. Sky 4.0D versus Samsung S6812B. Velho, que briga. Isso é briga de chihuahua mesmo. Briga de chihuahua.
Um pior que o outro. Nossa senhora, 8.845. Que horror! Vamos ver quanto é que o outro, quanto o outro faz de passa de vergonha. Eu aqui já deu uma passada boa de vergonha. Cadê aqui? Vamos ver o outro aqui se vai perder, se vai ganhar. Atrasar um pouquinho porque ele. Só desculpa que ia atrasar um pouquinho esse cara que tá um pouquinho porque ele deu uns piripaque. Ele deu uns piripaque antes de começar, antes de começar o vídeo e tive que fazer o vídeo pela metade porque ele deu uns piripaque, desgraçado.
Nossa, o Sky conseguiu perder, cara. Não, isso é inacreditável. O Sky conseguiu perder pro 6812B, cara. Conseguiu. Conseguiu. Conseguiu perder, cara. Não dá pra acreditar. Não, conseguiu, perdeu em processamento 2859 contra 3343. Pontuação matemática CPU 616 contra 1281 do Samsung. Pontuação comum de CPU 1023 contra 1128 do Samsung. Pontuação de processamento de multinúcleo 12, e é um negócio que perdeu porque ele é de um núcleo só, esse cara aqui. Tá, GPU passa, não tem. Perdeu em UX. Segurança de dados 375 contra 299 ganhou do Samsung. Pontuação de processamento de dados 429 contra 664 perdeu. Pontuação de processamento de imagem 114 menos 171 perdeu também. Pontuação de experiência de usuário 2.616 contra 3.832. Pô, perdeu de lavada. Briga de cachorro pequeno. Memória 600. Pontuação da RAM 117 contra 12. Aqui foi. Aqui ele ganhou um pouquinho mais. Que tem uma memória. E pontuação de ROM 398 por 524. ROM perdeu. Mas ainda ganhou no quesito memória, que é um pouquinho melhor. Cara, essa briga de cachorro pequeno, meu Deus, cara. Briga de cachorro pequeno mesmo. E louco. Não sei qual é o pior. A briga é feia. Mas em quesito, em tese, o Sky 4.0D é pior do que o Samsung GT6812, cara. Pelo amor de Deus. A bagaça americana me perdeu pra bagaça nacional. Que loucura. Feito, gente. Um abraço pra vocês.